Segura, galo monstro. Aqui é o monstrinho, hein, galera. Aqui é o monstrinho, ó. Agarrou com o pé, no pé e segurou com o bico. Ô, galo monstro, meus sonhos. Solta, solta. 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 Ô, galo monstro, top diferenciado. Aqui você foi enganchado. Passa aqui, galera. Pra ajudar. Solta, solta. Solta. Solta pra não machucar. Que raiva é essa? Solta. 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 Ô, monstro do meu sonho. Bora, amigo Soró. Amigo Ala. Uilha. Aí, galera. Queria preservar. Primeiro do dia com o monstro. Dia 6/2/2021. Esse vídeo vai pro amigo Vaniele, Aldo, Pinto, Dudé, Rossiene, Rossino, amigo Natan, amigo Piripiri, Caba Topado, é nóis, amigo Douglas, de Boa Aventura, amigo Flávio, do RN, enfim, vai para toda a galera massa, todos os grupos que eu participo, não esquecendo do nosso amigo Queca, amigo Vadim. Eita danado. Passou um gavião. Cuida. Valeu, galera. Muito obrigado aí. Tamo junto.